lit a candle. Oi, bonitonas, começando mais um Lado B aqui na TV Antares, feita pra você. E esse programa é pra você mesma aí, bonitona. Que tá aí, ó, meio apagadinha, o inverno chegou, você não tem muita vontade de sair, mas o que eu vou te ensinar hoje são como usar os blushes. Para as pessoas que são brancas e tem um tom de pele rosado, então o melhor, as melhores cores são um coral. Esse daqui, coral, ele é bem bonito, ó, então aqui tem todas as cores para vocês verem. Rosados, bem leve, aquele rosado bem leve. Você pode estar utilizando também uma sombra vermelha como um blush, também vai ficar muito bom. Eu não tenho ela aqui, mas é isso aqui, são exemplos. E um mate, um bronzer mate, que você vai estar corrigindo o seu rosto. Isso para a pele, quem tem a pele branca rosada, tá? Quem tem a pele branca amarelada, que é o meu caso, evitar passar blush dessa cor aqui, porque não combina. Então são esses jogos aqui. Mas para os rosas fechados, ó, esse daqui é um tipo de blush que ele vem solto, ó, ele vem assim, é uma cor bem bonita, é um rosa cintilante, vai te dar bastante destaque. Então não use aqueles que são mais, ó, ele é uma esponjinha de espuma, você vai estar fazendo assim e vai estar dando aí a cor aí ao seu rosto. Se você tem a pele branca amarelada, ou as orientais, as negras, claro, não usem blush rosa, porque vai deixar você pálida. Blush rosinha assim, ó, não recomendo para quem tem pele negra. Mas um blush rosa puxado pro vermelho, que é o caso desse aqui, ó, que é um blush mais pro pink, mais pro vermelho, é aconselhável, porque vai dar destaque no seu rosto sobre a sua pele negra. E também os iluminadores, os bronzer mais pro marrom. Evite essa cor aqui, isso aqui é mais para dar uma iluminada. Você pode mesclar os dois, mas não usar só essa cor clara. Usar essa cor mais escura e aqueles bem terracota, aqueles bem bronzer, que vai dar um brilho bem bonito no seu rosto. Isso aqui se você tem a pele negra, se você é negra. Para as morenas é meio eclético assim, ela vai com tudo, aquela morena clara. Ela vai com os tons de rosa, mais puxados até pro pêssego. Vai também com os iluminadores mais abertos, que são aqueles mais dourados, e para aquele tom mais fechado de iluminador mais marronzinho, assim, ó. A pele morena vai com todos, então não precisa evitar quase nada. E eu já volto para mostrar para vocês como aplicar conforme o seu tipo de rosto. Não sai daí! Me dá um beijo bom, bom, me dá um beijo bom. Quero sentir o Sumerê Cosméticos, tudo para te deixar ainda mais linda, com uma variedade enorme de produtos de beleza, cuidados com a pele, esmaltes nacionais importados, acessórios, maquiagens, atendimento de mulher para mulher, espaço amplo e localização privilegiada. Sumerê Cosméticos, Avenida Arapongas, 835, telefone 43-3252-2739. A Patroa Móveis vestiu as luvas para detonar os preços. Veja as ofertas exclusivas para compra com o cartão Minha Casa Melhor. Cama com colchão de R$579 por apenas R$370. Conjunto estofado 3 e 2 lugares de R$599, só R$375. Guarda-roupa com 6 portas e 3 gavetas de R$599 por apenas R$380. Mesa com 4 cadeiras em MDF de R$499, somente R$300. Patroa Móveis, 4 lojas em Apucarana, Arapongas e Marilândia do Sul. O estilo da criançada está na Pega Pega. Linha infantil com garantia de beleza e conforto na hora da diversão. Tendências que fazem a cabeça da galerinha teen. Lindos looks para gestantes. Peças delicadas para quem ainda está a caminho. Móveis e acessórios infantis. E uma loja ampla com as melhores marcas. Pega Pega Moda Infantil, Rua Andorinhas, número 420. Telefone 3055-3000. Certo, então, bonitonas, voltamos. Ó, eu estou aqui com vários pincéis de blush que você pode estar usando aí na sua casa. Geralmente são os pincéis mais gordinhos e bem macios, para você estar aplicando o seu blush. Eu gosto muito do pincel chanfrado, que é aquele que é esse corte aqui, né? Esses três são chanfrados, ó. E esse aqui é mais gordinho.
Eu uso os dois, depende do dia, assim, o que eu pegar primeiro. Então, eu vou pegar esse daqui, que ele tá bem chanfradinho, é bem característico, assim, de pincel de blush, que eu acho que é o mais fácil de você estar aplicando blush aí. Então, se você tem um rosto quadrado, ó, tipo o meu é um rosto quadrado. Então, aqui é bem largo, aqui, aqui um axilar é bem largo, então vai estar aplicando como? Você vai estar afinando o seu rosto, aplicando em direção das têmporas, como vocês estão vendo aí, ó, tem um esqueminha, e esfumando, não deixando muito, muito concentrado na maçã aqui do rosto, porque você quer afinar. Se você colocar o blush só aqui e der uma esfumada, ele vai larguear ainda mais o rosto. Já quem tem um rosto oval, que é aquele rosto assim, mais fácil de maquiar de todos, porque não tem erro, não tem muitas regras para um rosto oval considerado o rosto perfeito para maquiagem. Ele você vai estar passando só nas suas têmporas. Então, ó, pegando lá o seu blush e aplicando, ó, bem aqui, ó, bem na parte da maçã mesmo, da parte mais alta, e em movimentos circulares com o seu pincel, você vai estar esfumando mais nessa direção, assim, tipo bonequinha, sabe? Quem tem um rosto hexagonal, que é aquele rosto que mistura um pouco do quadrado, mas o queixo é um pouco mais comprido, é um pouco mais fino, não é tão, o queixo não é tão reto assim. Você pode estar usando o blush no rosto todo para dar uma afinada, uma harmonizada. Então você vai pegar o blush, você vai dar uma afinada aqui nessa parte da testa, aqui nas têmporas, o blush mais escuro, ou aquele que, ou um pó compacto um pouco mais escuro que a sua pele, um tom só, para não ficar aparecer muito que tá com maquiagem, aqui no maxilar e no queixo. A testa, você vai pegar uma cor mais clara e você vai estar iluminando a testa se você tem um rosto hexagonal. Isso vai dar uma harmonia no seu rosto e vai também valorizar os seus traços aí, certo, bonitona? Já quem tem um rosto redondo, geralmente, a pessoa não precisa ser gordinha para ter o rosto redondo. É característica do rosto. Você vai estar aplicando da seguinte maneira. Pegando o blush lá, ó, bem no extremo da maçã, próximo da orelha. Então, ó, fez uma linha aqui no rosto, você vai estar aplicando aqui e vai estar trazendo em direção ao seu nariz, que você vai estar afinando. E o lado B, então, bonitona, vai ficando por aqui na TV Antares. E eu quero mandar um beijo aí pra quem me acompanha pela internet, que tá chegando do trabalho. E o site da TV Antares, pra você poder assistir quando você não está na sua casa, é www.tvantares.com.br. Mais dicas de beleza, maquiagem e comportamento lá no meu blog, www.bianicas.com. E eu quero mandar um beijo para o pessoal que pede lá do Facebook, Ana Barucci, seu irmão Doug Barucci, Emanuela Borrasca, Isabela Borrasca, Márcia e Luciana Damião e a Gilmara Paiva. Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até o próximo Lado B, o lado bom de ser mulher.